Ah, tudo bem com você? Tudo jóia? Aqui quem fala é o professor Rodrigo Bassan. E hoje nós vamos falar a respeito da ferramenta que chama Envolver. Ela se encontra em recursos e ela faz aí todo o envolvimento de um texto, por exemplo, como estamos apresentando aqui neste momento para você. Bom, aqui nós temos três modelos que ela pode realizar essa questão do envolver. Você pode ter aí palavras com relevo, como estou mostrando neste momento, como rebaixo ou recorte, né, que você tem um recorte sobre a superfície circular, e aqui apenas traçando a linha da letra. Tá? Na aula de hoje nós vamos fazer um e editar para vocês verem a diferença entre um e outro. E o que que nós vamos precisar? Bom, nós vamos precisar aí de duas coisinhas. Primeiro nós vamos precisar de um plano paralelo auxiliar. Vamos precisar de um texto e uma linha guia. Essa linha ela pode ser um segmento de reta, como uma curva, como um círculo ou uma geometria qualquer aí, ok? Bem, depois de realizar o desenho da linha, digitar o texto, nós vamos aplicar ela sobre a superfície curva, que é a ferramenta Envolver aqui. Bom, para você que não é inscrito no canal, eu peço a gentileza que se inscreva. Será um prazer ter você conosco. O intuito do canal é ter vídeos novos todas as semanas, vídeos básicos, intermediários e avançados de softwares e afins. Bem, então vamos lá para o nosso projeto. Nós vamos partir de um ponto que nós já temos um objeto circular. Aqui nós já temos então o desenho, né, de um objeto tridimensional e nós vamos, primeiramente, aplicar um plano auxiliar, ou seja, criar um plano auxiliar. Então, como que é isso? Vamos escolher aqui o plano frontal, em recursos, geometria de referência, plano. Ele criou um plano. Pode ser que, dependendo do projeto que você está desenvolvendo aí, e dependendo da curvatura, também pode ser uma sinuosidade, não precisa ser exatamente um círculo. Ela pode ter uma irregularidade aí, como se fosse uma linha mesmo, curvada, imitando aí uma senoide, né? E aí o que que você vai fazer? Com o plano auxiliar, você vai aumentando até ele sair fora do corpo do seu projeto. Ok? Aceito. Agora eu vou em orientação de vista e escolher a vista frontal. Escolhendo a vista frontal, nós temos aí o plano praticamente na nossa frente. Então, como que eu desenho o plano? Botão direito, esboço. Que plano? No plano que nós acabamos de desenhar. Vamos escolher a linha. Como que é? Com a linha, eu vou clicar em qualquer lugar aqui do ponto da circunferência, perceba que ela vai acender uma aresta laranja, significa que nós estamos na extremidade. Então eu posso clicar deste ponto até onde? Até o fechamento ou a extremidade do outro ponto aí do projeto. Ela vai continuar desenhando, clica Esc. E agora nós vamos neste A aqui, ó, neste ícone que está em esboço, e neste A, como ícone que representa texto. Clico sobre ele e vou aqui digitar o texto que nós vamos aplicar na aula de hoje. Tutoriais. Basta. Bem, olha só. Então, feito isso, perceba que ele está sendo criado fora da linha onde nós inserimos. Então, mas para que ele venha
Para esta parte aqui, tem que estar selecionado as curvas aqui na caixinha e clicar sobre a linha. Lembrando que essa linha pode ser um desenho, pode ser um círculo, pode ser uma senoide, o que for. Então eu clico sobre ela e automaticamente, ao clicar, a letra já vai vir aqui sobre esta linha. Logo abaixo aqui, nós temos as possibilidades de deixar ela em negrito ou não. Né? O texto, selecionar o texto, deixar o texto em negrito ou não, deixar ele itálico, tá? Aí eu posso colocar aqui, alinhar à esquerda, perceba que ele alinhou à esquerda. Ele, só vou aplicar um zoom aqui para ficar mais fácil a visualização, melhor. Posso deixar centralizado ou alinhar à direita ou centralizar, justificar tudo aqui, tá? Bem, outra coisa interessante que eu posso mudar é como que eu vou inverter aqui em relação à linha. Posso clicar aqui, ó, perceba que ele inverteu? Dependendo, está trabalhando com algum espelho, alguma coisa. Eu posso inverter também. Tá? Mas eu vou voltar ao normal aqui e deixar de acordo com o exemplo. Só que eu quero aumentar essa letra aqui, essa fonte. Como que eu aumento? Eu desabilito essa caixinha aqui, usar fonte do documento. Clico em fonte. E aqui eu tenho a possibilidade de escolher o quê? Os tipos de letras, né? Qual o tipo de letra que você quer usar, né? Oblíquo, regular, enfim. E aqui eu vou utilizar um tamanho. E para o meu projeto, um tamanho 10. Está excelente. Eu não vou alterar mais nada aqui. E vou aplicar OK. Perceba que ela mudou tanto a fonte quanto o tamanho dela. Então, vou aceitar agora. Tem como editar depois? Perfeitamente. A partir do momento que nós aceitamos, eu vou clicar aqui em linha. E agora, o que que eu vou fazer? Eu vou deletar essa linha. Vai aparecer essa mensagem, clique em sim. E aí, pessoal, olha só que interessante. O que que nós vamos fazer? Nós vamos sair do esboço. Aparece essa mensagem, clique em fechar. E eu vou só girar aqui para você observar o que que está acontecendo. Olha só o que que está acontecendo. O que que nós criamos? Nós criamos um plano auxiliar, criamos uma linha que nós apagamos agora e digitamos um texto. E agora? Como que faz para que esse texto envolva sobre essa superfície, que na realidade é uma superfície cilíndrica, não é uma superfície plana? Bom, o que que nós vamos fazer é, em recurso, clicar na ferramenta Envolver. Se ela tiver cinza, é porque provavelmente você não saiu do esboço, saiu do esboço antes. Clique em Envolver. E aí, pessoal, aqui embaixo, ó, em esboço de origem, como que faz? Caso não tiver habilitado, clico, né? Que está habilitado a letra. Vou habilitar aqui novamente. Ela apareceu aqui, né? Eu refiz aqui porque caso o seu não esteja aparecendo, só clicar na caixinha do esboço. Tem que clicar no esboço primeiro, depois clicar aqui nessa caixa da face. E selecionar a face. Que face? A face onde nós queremos que ela envolva. Aguardo um momento, porque ele vai pensar. Né? Opa, foi! Olha só. Ele começou a envolver. Beleza? Só que olha as possibilidades que nós temos. Nós temos aplicar relevo, desfazer relevo e traçar. Vou deixar traçar aqui por enquanto. O que que significa traçar? Traçar significa que ele apenas vai desenhar a letra em cima dessa superfície. Vou dar um OK aqui, vou aceitar esta ação que acabamos de fazer. Ele vai demorar um pouquinho, porque ele vai processar os dados computacionais aí, para que ele consiga interpretar que ele vai pegar essa letra que estava no plano linear jogando numa superfície curva, ok? Apareceu essa mensagem? Fechar.
Caso não aparecer, ok. Só mostrar para vocês que aqui ele, como se ele tivesse printado a letra sobre a superfície. Beleza? Bom, e se eu quisesse em relevo, tem como? Tem como. Nós viremos aqui, ó, em envolver, com o botão direito, e clicar com o botão esquerdo em editar recurso. O que vai acontecer? Ele vai voltar para a caixinha anterior, olha lá, ó, que nós estamos trabalhando. Vou colocar em desfazer relevo. O que ele vai fazer agora? Ele vai criar um rebaixo. Vou deixar 1 milímetro, porque a casca é 2 milímetros, para ele não vazar. Só para mostrar para você que ele tem essa possibilidade de colocar mais ou menos corte. Tá joia? Ok, apareceu essa mensagem, fechar. Vamos só dar o zoom aqui, ó. Perceba o que ele fez, ó. Olha só o que ele fez. Ele criou aí um rebaixo sobre essa letra. Olha só, não vazou. Tá? Agora eu vou voltar lá e vou criar o quê? Eu vou criar, mesma coisa, botão direito, editar recurso. Vou criar um rebaixo ainda maior, para ele vazar a peça. Tá? Como é 2 milímetros, vou deixar com 2 milímetros mesmo. Aceita. Ele vai demorar um pouco mesmo para ele calcular. Bom, olha só. Olha o que ele fez aqui, ó. Ele cortou a peça. Dependendo da aplicação que você vai fazer aí, né, você já tem essa possibilidade de trabalhar dessa forma. Bom, mas e o relevo? Como que eu faço o relevo? Tem como? Sim, claro. Vamos lá? Novamente, envolver, editar recurso. E aqui eu vou colocar aplicar relevo. É de quanto? Posso escolher também a altura que eu quero, a espessura desse relevo. E aceito. Tranquilamente. Bom, vamos lá ver como que está acontecendo. Ou o que que aconteceu na realidade, né? Olha só, ele criou um ressalto sobre a superfície. Né? Deixa eu só melhorar o zoom aqui. Ah, o foco. Ele está saindo da peça. Ok? Bom, eu vou parar a aula de hoje aqui. Acompanhe o canal, pessoal, porque esse projeto aqui ele vai se transformar depois em uma caneca. Nós vamos fazer a alça dessa caneca, depois nós vamos colocar um decalque nela, tá? Mais para frente, aplicar uma textura, depois renderizar. Então, acompanhe o canal, esteja aí com o sininho ativado para as novas notificações e novos vídeos. E se esse vídeo foi útil para você, clique em curtir. Desde já eu agradeço a sua contribuição no canal e a sua atenção. Deixo aqui meu forte abraço e até um próximo dia.